Fala pessoal, bom dia. Corolla 2018 aqui, ó. Barulho na suspensão. Você olha, não tem nada folgado. As buchas estão tudo ok. Barulho tá aqui, ó. Vou mostrar pra você. Pega essa aqui, ó, que é muito interessante. Folga na haste do amortecedor, tá? Aí, ó. Isso causa um barulho bem incômodo, beleza? Se você gostou, curte o canal aí.